Empolgadão hoje, que vai ser diferente. Primeira vez na vida que eu fui contratado para fazer um trabalho profissional, são umas fotografias aéreas. Resolvi levar vocês comigo hoje no estilo vlog, espero que vocês gostem. Vamos nessa! Ok, cheguei na primeira casa, vamos ver se eu consigo arrumar aqui o ND filter. Região bem rural, essa daqui é a primeira de quatro casas que a gente vai fazer hoje. Tá ventando bastante e eu quero saber como é que vai ser para voar o Mavic Air, que é o que eu vou estar utilizando para esse vídeo. Lugar muito bonito, e olha só, tem um lago ali, deixa eu ver se vocês conseguem ver. Também tem uns búfalos bem aqui do lado. Eu acho que eles quiseram fazer algumas fotografias de drone justamente para poder mostrar a propriedade, que tem bastante terreno, tem um lago de pesca na propriedade. E vamos lá, vamos ver como é que vai ser. E aí, pessoal, chegamos então aqui na nossa segunda casa, primeiro aqui que eu estou em foco aqui. E antes de a gente voar, eu quero contar para vocês algumas coisas, que se você for voar um drone aqui nos Estados Unidos por prazer, não estiver pensando em ganhar dinheiro com isso, você precisa de uma coisa, você precisa registrar o seu drone com o FAA, que é o Federal Aviation Administration, custa mais ou menos $5 por um ano, e o que ele faz basicamente é linkar o seu nome com o número serial do drone, assim se o seu drone cair na propriedade de alguém, a pessoa sabe quem é que eles têm que processar. Acho que é mais ou menos para isso que serve. E se você estiver voando seu drone comercialmente, querendo ganhar dinheiro com isso, você também precisa fazer isso. Só que além disso, você vai precisar fazer uma prova. Não é simples, tem que estudar. Isso deu uns 2 meses. Não dá para sair fazendo a prova. E aí depois que você passa na prova, você tem que pagar para fazer a prova. O FAA te manda uma carteirinha como essa daqui, que é basicamente uma licença para que você possa voar o seu drone comercialmente, ganhando dinheiro com isso. Mas não acaba por aí. Você ainda tem que investir num mapa como esse daqui. Infelizmente não tem ainda uma versão eletrônica desse mapa, é no papel ainda, olha só como é que fica. Basicamente o que esse mapa mostra é o espaço aéreo dos Estados Unidos, mostrando quais são os aeroportos que estão próximos de você. Se você não tiver uma licença, como eu tenho, você tem que ligar para todos os aeroportos que estejam a um raio de 5 milhas de você e pedir a aprovação para poder voar. Como eu tenho a licença, eu não preciso pedir aprovação, porém, se eu estiver próximo de um aeroporto bem movimentado, como por exemplo foi no caso de uma das casas que eu voei, era um espaço aéreo classificado como classe D, eu tive que pedir autorização para o FAA para poder voar naquele lugar. E essa autorização é feita por um app, o app é gratuito, você faz a solicitação e demora alguns minutos, ele te dá a resposta dizendo que você tem uma janela na qual você é aprovado a voar.
no máximo a 400 pés de altitude. Em nenhuma situação você pode ir acima de 400 pés, a não ser que você esteja inspecionando alguma coisa que já esteja muito alto, aí você pode ir acima de 400 pés com base naquilo que você está filmando. Ok? Vamos lá para a próxima casa. Don't you agree with beating hearts we're still